正義と悪、もはやその次元は超えた。逃がさん、うん、捕らえたぞ、ねえ、おお、ねえ、うん、うん、うん、高い。そろそろ終わりにしてやろう。行くぞ、ねえ、甘いわ。破壊されないだけ感謝するのだな。あたしら二人ががっちり組んだら全宇宙で最強です。羽根さん、はい、決めんぞ。第六宇宙こそが最強だぜ。ナッケル、はい、お姉さん。E aí galera, beleza? Seguinte mano, bora ver um novo banner aí que chegou. Novo banner de Summon aí, né? Um novo Legend All Star aí, ó. Com o Leôncio aí, ó. Leôncio, deus da destruição. E a Caulifla e a Kyo assistente. Vamos, opa. Vamos dar uma olhada aqui nos personagens principais. Eu não fiz download já, então, né? Começando aqui com o topo. Ô, louco, mano, ele é verde. Nossa, eu jurava que ele ia ser roxo. As character tag dele aí, ó. Agora me impressionei, mano. Ele é coisa. Ele é verde. A Caulifla, eu já sei que é amarela. As duas são amarelas. Muito maneiro, né? Aí, ó. Elas têm umas habilidades muito interessantes aí, as character tag. Beleza. Quem são os próximos? Ó, a Kefla vermelha voltou, galera. Pra quem não pegou a Kefla vermelha, tá aí, ó. O Android 17 de novo. Será que o Vegito tá aqui? A 18 tá aqui. Ó, o Goku. O Goku... Blue que revive está aqui também, galerinha. É... Ops, eu já cliquei aqui, meu filho, não seja burro. É Z-Power List que nós queremos. Aqui, ó. 1% de chance, caramba. Olha que bonito que ficou, mano. Nossa, aqui, ó. Galerinha. É, só aquela mesmo que voltou. Não voltou. Ó, o Zenkai do Kyabe tá aqui. Caulifla tá aqui também. Ó, o Goku Awakening está aqui também. Tem bem pouco Sparking, cara. Meu Deus, mas tem muito Sparking Zenkai. Isso é uma vantagem muito boa pra fazer sem cara. Os ex do aí de volta. Os mesmos ex de sempre, né? Ex, quem que quer ver extremo na verdade? Bora fazer summon, galera. De 20 cristais, eu não vou gastar mil cristais. Só quero fazer diário. Imagina, eu pego eles aqui, mano. Não veio, não. Eu não fiz download alto, tenho que fazer, inclusive. Mas imagina, eu pegava aqui, mano. Nossa senhora. Não, o Android 19, era isso mesmo que eu queria. Legal esse novo banner, hein, mano. Muito legal mesmo. Bora fazer uma diarinha aqui, ó. Falta 14 dias pra esse Legends All Star sair daqui do game. Mano, bora fazer a diária aqui também. A gente já deixa tudo feito já naquele pique. Ah, é, mano. Mas gostei do novo Legends All Star, hein, galera. O Leôncio, aí, deus da destruição, e a Caulifla aqui, o assistente. Bom, mas... É isso aí, galera. Um vídeo bem curto aqui, mas é só mesmo pra dar uma olhada no novo banner. Mas aqui a Fla Vermelha tá de volta, mano. Aqui a Fla Vermelha é da hora, mano. Tenho ela aí, ela é muito legal, mano. Enfim, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E foi isso aí, mano. Vamos tentar pegar esses uns dois aí, mano. Quero bastante Caulifla e Kyo aí. O Bolinha de Golfe também, né? O Leôncio vai ser legal se ele vir também. Mas é isso aí, galera. Foi esse o vídeo. Falou aí!